E atenção, acionando agora Camila Rodrigues aqui no Balanço Geral. Uma pessoa ficou ferida depois que o carro caiu em um buraco de uma obra ali no setor Santos Dumont. É problema sério, né? É uma canalização da água ali da JO 060 na saída para Trindade, passando ali pelo Santos Dumont, Petrópolis, aquela região. O carro caiu e a Camila vai trazer mais detalhes pra gente. Camila, uma obra que desde que começou esse período de chover de vez em quando já vem trazendo problemas, né? Muitos problemas, desde que começou, né, Luares? Começou mais em cima aqui, a gente está no setor Santos Dumont, e ela veio descendo toda a rua. É uma obra, segundo a Secretaria de Infraestrutura, para ampliar a rede de drenagem, né? Eles estão construindo aqui as galerias fluviais para captar a água da chuva e melhorar a drenagem aqui da região. Mas eu quero mostrar para vocês a lama que está se formando com esse período chuvoso que está chegando. A gente registrou também algumas chuvas, né, Luares, nesses meses agora de período seco, né, setembro. Ontem também choveu e aí ontem aconteceu esse acidente. A gente tem algumas imagens aí que mostram esse carro aqui dentro da cratera. O Stefano Messias, que estava conduzindo esse veículo, ele vai contar pra gente o que aconteceu. Vou pedir pro Carlos Martins, enquanto isso, mostrar pra gente como é que tá a entrada dessa rua aqui. Essa aqui que é a Rua 1. A gente tá no cruzamento da Rua 1. Ali, vocês estão vendo que tem alguns cones, tem algumas placas, né, informando que tem obra aqui. Só que ontem, quando o Stefano chegava, não tinha nada disso, tinha uma placa que estava sendo tampada por um caminhão que estava despejando ali o material reciclável e a outra placa totalmente tampada também, escuro, sem iluminação, chovendo. Você passou e como é que aconteceu? Stefano, boa tarde para você. Boa tarde, Luares. Boa tarde, telespectadores da Rede Record. Bom, é o seguinte, Luares, eu estava trafegando aqui por volta umas 6h40 da noite, eu tinha parado ali no sinal de pare, né, e veio um caminhão de lixo, tampou uma placa ali, e outra placa estava ali debaixo da árvore, no escuro. Então não tinha nada, Luares, tá? Aí o que acontece? Eu vim, acelerei. Quando chegou por volta aqui, ó, do buraco aqui, deve ter uma cratera mais ou menos 3 metros de diâmetro. Quando chegou por volta de uns 7, 8 metros, tem até a marca aqui, ó. Começou aqui, eu comecei a frear. Só que não adiantou nada, Luares, porque o carro deslizou e caiu na cratera. E é o seguinte, Luares, o pessoal, assim, pode jogar uma nota, ó, que eles tiveram que eles falam que colocam o cone, os moradores tiram. Não, a legislação é bem clara. Quando tem mais de 2,5 metros de diâmetro, tem que colocar a barricada de concreto. A lei é clara. Então, eu não sei se a empreiteira aqui que faz, eu não sei se é assim, infra, ou não sei se o pessoal quer reduzir custo, mas não adianta você fechar a rua. Fechar a rua, tudo bem, você faz a sinalização. Se vê, Luares, pelos vídeos que eu já mandei para vocês, não tinha sinalização. Não tinha sinalização, não tem barricata, e a lei é bem clara. Você tem que colocar barricata aqui, porque é melhor você bater numa carricata do que você cair num buraco desse. E você, Stefano, estava com seus dois filhos, inclusive. Sim, eu estava com a minha filha, com meu filho, né? E já somos socorridos, alguém ajudou a gente a sair do carro. Aí eu já logo liguei pro Copom, a equipe do sargento Carvalho veio aqui, fez o boletim de ocorrência, o Corpo de Bombeiros também foi excelente, queria agradecer o pessoal. Vieram aqui, ele falou assim: você bateu a cabeça, tô vendo que tá inchado, vou ter que te levar, você vai ter que fazer uma ressonância. Me levaram pro Hugo, me atenderam, meu filho ficou aqui, ô Luares, e teve que contratar um caminhão MUC para ele poder tirar o meu carro daqui. Então contratou um caminhão MUC, tirou meu carro daqui, aí eu tive que acionar a seguradora. E uma coisa, eu faço uma pergunta para vocês aí da Record, Luares. Se fosse uma pessoa deficiente visual que estivesse andando aqui, sabe, não tem placa, não tem nada, e de repente ele pisa aqui, vê que... Mas ele vai caminhando, cai num buraco desse, pode ser fatal. Inclusive, Luares, estavam me contando que, vez ou outra, esses buracos, são vários aqui na Rua 10, esse que vocês estão vendo aí nas imagens ao vivo do Carlos Martins, foram várias crateras abertas ao longo da Rua 10, aqui no setor Santos Dumont. E várias vezes esses buracos se enchem de água. E aí era uma preocupação, inclusive, assim que você caiu, né, de estar cheio de água e poder acontecer o pior, né? Não, segundo um morador aqui, vizinho, ele falou assim que um dia antes aqui estava uma poça d'água gigante. Então, chovendo uma poça d'água, você não sabe. Se você cai carro com porta fechada, você morre afogado, né? Então, mas graças a Deus, a água escorreu, mas só ficou só o buracão mesmo. E essa forma bem clara para você, seu câmera filmar, essa terra aqui não tinha, colocaram isso hoje, foi depois que saiu de manhã, vieram alguém, colocaram mais cone, colocaram as outras coisas aqui. Então eu estava com meus dois filhos, eu fui socorrido, me deu esse transtorno, me deu toda essa dor de cabeça. Mas por quê? Porque não segue a lei. A lei não é você fechar a rua, a lei é você colocar a barricata, ou é cavalete, ou é você colocar a barricata de concreto para você poder sinalizar. E se a pessoa tiver algum problema, igual eu tive, que o carro derrapou mais de 5 metros e caiu lá,
você batia numa barricada, mas você não caía. Obrigado, viu, pela sua participação. Obrigado. Aqui, Stefano, tudo de bom? Obrigado. E aí, Oloares, do lado de lá, a gente consegue ver algumas manilhas de concreto, né? Só que não tá totalmente tampando, né? E nem como o Stefano disse, mais aqui pertinho. Eu tô aqui, ó, com vários moradores, Oloares, bem rapidinho aqui da região, porque eles estão sofrendo com esses transtornos aqui da obra, né? Que são inevitáveis, desde abril deste ano. E aí tá difícil até entrar em casa, vocês estão ilhados, inclusive, né? É, nós estamos ilhados, a gente tá no meio da quadra, tem um buraco mais embaixo, esse outro em cima, a gente não consegue entrar de carro, sair de carro. Se tiver alguma emergência, tem bebê, tem idoso, não entra ambulância, não sai. E esse transtorno, chove, estoura cano, esse cano que está apoiado com uma forquilha ali, estourou esse que ele comentou no dia anterior. Então, assim, a gente está sofrendo bastante. Até a pé está difícil o trânsito, porque é muita lama, escorrega, corre o risco da gente cair, machucar. Tá bem complicada a situação. Como é que é seu nome? Priscila. Priscila, obrigada pela sua participação. Loares, a gente pediu uma nota, resposta para a Secretaria de Infraestrutura. Eles disseram, né, que a obra começou aqui em abril deste ano e que a previsão de entrega é para dezembro. Eles querem antecipar, justamente por conta de todos esses transtornos, quer antecipar a entrega, então, para antes do mês de dezembro, que é a entrega oficial prevista. Aqui é a Rua 10, no setor Santos Dumont. Eles disseram também que vão reforçar essa sinalização com essas manilhas para que evite aí o tráfego, né, de pessoas, só os moradores, né, só o acesso local, mas que evite o tráfego de carros, motos e outros veículos por aqui. Oloares, volto com você. Super importante, né? Porque toda vez que chove, aquela água que vem lá do Petrópolis, do Mendanha, é ali pela GO-060 da saída para Trindade, ela desce toda passando aí dos bairros que ficam abaixo, inclusive o Santos Dumont. Agora, é preciso dar uma agilizada para evitar acidentes como esse aí. Obrigado, Camila. Obrigado aí pela informação.